vocês aqui da comunidade que é isso mesmo, tem que participar, tem que cobrar, tem que ajudar o vereador a trabalhar. Quando falo ajudar o vereador a trabalhar, é porque a maioria sempre acha que o vereador está aí para fazer obra. Não, o vereador tem que estar apresentando suas indicações, suas reivindicações, seus pedidos de providência, porque projeto, o executivo que ele tem que estar enviando para a Câmara e os vereadores, se achar de bom para o povo, vota. Quero deixar claro, porque às vezes as pessoas dizem, vereador não faz nada. E o prefeito anda sem vereador? Acredito que não. Então, eu quero dizer aqui para vocês que às vezes eu não estou 100% presente na casa de vocês, mas como eu acabei de dizer, sempre estou presente quando batem na minha porta. Faço o impossível. O impossível, vocês podem acreditar. E sofro quando não consigo. Sofro. Porque quem está de fora acha que o vereador pode tudo. Mas infelizmente não é assim. É frustrante. É frustrante. Então, eu, aqui em Calgarão, eu acredito que procuro fazer meu trabalho com transparência. E parabenizar, por nós estamos aqui presentes com o Calgarão do Lato, porque é um povoado acolhedor. Tantos amigos que eu tenho aqui de um Calgarão do Lato. E tanto o Calgarão do Lato tem a política no sangue, né? Como a vereadora Célia acabou de falar, vice-prefeitos, vereadores, né? José Ribeiro, o pai dele como vice, Carlos, não, o pai dele como vereador, Carlos Pereira como vice, e mais os outros vereadores que não recordo, que era bem antes, né, vereadora? Então, o Calgarão do Lato é um lugar acolhedor e um lugar que o povo gosta de política e o povo tem que cobrar, porque é o povo que coloca nós aqui. E inicio mais uma vez a minha fala nessa noite. Quero parabenizar o grupo cultural, né? Adilson. É isso. Muito bem, Adilson. Adilson, quero parabenizar você e essa juventude aqui de Calgarão pelo belíssimo trabalho que vocês vêm apresentando, mostrando as raízes de Calgarão. Aquela para a última apresentação lá na Secretaria Justamente da Educação, gostei, todos gostaram. E criamos um vínculo de amizade com o vereador. Uma pessoa muito humilde, Aliseu Latino Bonfim, juntamente com Davi, que é o assessor do mesmo, que lá em Bonfim tem assessor, né? Tem assessor, tem carro, a Câmara é rica. Tem assessor, tem carro, tem gabinete, tem banheiro, tem tudo. Infelizmente, aqui em Gonçalves, a nossa Câmara, o recurso é lá embaixo, e os gabinetes tem que ir no corpo a corpo para atender o povo lado a lado. E já tem uma expectativa aí, Adilson, se vai dar certo, com fé em Jesus, vocês fazem uma apresentação lá na TV Norte. Vai dar certo. Valorizando o povo de Calgarão e essa juventude. Eu falei para minha esposa, eu digo, Tassi, hoje eu vou de Calgarão porque Calgarão é a minha terra, eu gosto desse lugar. Até porque foi aqui que eu conheci a minha esposa, que vi aquela mulher pela primeira vez, e Deus me deu como presente. E eu sinto o calor do povo de Calgarão, porque esse povo é um povo bom, um povo educado. E dizer vocês, secretários que estão aqui, representando o secretário assim, da Simone, agora sim, vocês estão de parabéns, porque a Olha,
quero dizer para vocês que estou muito alegre de ter vindo para o Caldeirão. Não sou representante do Caldeirão, sou representante do Alto da Cajazeira, mas me sinto muito honrada com o nosso prefeito. E também quero dizer aos secretários aqui, Simone, você está de parabéns, porque no Alto ninguém fala que a saúde não está bem, só fala que está bem. Por quê? Porque eu nunca bati na sua porta, nunca bati à noite, tanto faz à noite como de manhã, você nunca me disse não. E quero dizer a vocês que eu não estou aqui no Caldeirão porque a representante daqui do Caldeirão é séria. Então é que são os problemas daqui do Caldeirão. Mas digo a vocês que nós temos um prefeito. Porque Roberto Carlos é um prefeito que a gente chega lá e não diz não. Só se não puder, porque todas as coisas o prefeito não pode fazer. É como a gente, né? Tudo que ele pode fazer. Eu chego na secretária, Simone, eu quero isso. Eu sei que tem coisa que ela não pode fazer, que é difícil. Mas só quero dizer a vocês. E pode ficar despreocupado. E a máquina veio para aqui, não foi limpo os tanques, todos os tanques, que eu perguntei ao Roberto, porque muitos deles têm água. E ele disse, quando secar, eu vou mandar limpar os tanques do Caldeirão. E eu tenho certeza que ele vai fazer isso. E a estrada também, Sérgio, como você falou. Ele disse que não fez a estrada ainda, porque estava chovendo e não podia botar a máquina, porque se botasse era pior. Então quero dizer a vocês que ele vai fazer. Eu tenho certeza. E eu não tenho muito o que falar aqui no Caldeirão, porque só quem sabe aqui a Sérgio. Agradeço ao nosso secretário, viu, Amário, que você é um secretário que merece respeito, todos. Mas você não chega lá, dona Carla, para estar de cara feia, não. Só de dente aberto. Então vocês são secretários, dona Cida, que merece respeito. Correndo para Caldeirão do Burato, ela pode se dizer que é filha dessa terra. Então é o seguinte, ela é dedicada a fazer um trabalho, né? Faz um trabalho assim, sem escolher a quem. Eu procuro um pouco, né, para continuar minha amizade, que eu sou bem grosso para cobrar. Né? Mas ela está de parabéns, os secretários foram escolhidos a dedo. Então, ali a doutora. A doutora, para mim tudo é doutora, hein? É, pessoal dedicados a trabalho, essas mulheres, elas deixam as casas delas, você encontra no município todo, elas já andaram. Então é de graça, as pessoas dedicadas, não é só pensando no salário, é pensando de fazer um bom trabalho. Eu falei essa semana, Antônio Gonçalves, o cara me fez uma cobrança lá numa rua, eu digo, infelizmente o povo fica falando do político, mas tem pessoas que não vêm atrás do político. Quando a Sera chegar na Câmara, está cobrando para o povo dela. Mas tem pessoas que você chega aqui, o cara de cobrar, se o prefeito chegar aqui, de cobrar as coisas para a comunidade, fica pensando em si. Prefeito, eu quero isso para mim. Né? Então tem que fazer o trabalho que vocês estão fazendo, secretários. Vocês estão de parabéns. Eu acredito que nós, vereadores, eu não vou dizer que está ruim, porque quem tem que ver a gente é vocês, é o povo. O evento foi produtivo. Na realidade, esse evento, ele não foi uma câmara itinerante, ele ao mesmo tempo foi uma reunião política, onde a população de Caldeirão do Mulato, que está de parabéns, vai sair com respaldo. As perguntas que foram feitas ao secretário foram respondidas na medida correta, na altura, e a população de Caldeirão do Mulato hoje, ela sabe qual a verdade e quais são as críticas e quais são as verdades. A população sai consciente do trabalho que está sendo feito. Muito obrigado. Não, o evento foi de grande importância porque, além de trazer o poder legislativo para próximo da sociedade, trouxe também o poder executivo para estar ouvindo as demandas da população. Então, trouxe um evento de grande importância e de grande proporção, na verdade, porque teve grande parte da população da comunidade aqui prestigiando, cobrando e ouvindo os esclarecimentos dos secretários aqui presentes, mostrando com transparência o trabalho do Poder Executivo no nosso município. Não, o que eu quero dizer é porque nós viemos para Caldeirão, não foi para dizer nada, viemos para ouvir o povo. E eu acredito que foi importante, o pessoal ficou empolgado agora 11 horas, o pessoal aqui de pé ouvindo. Então eu acho que isso é importante. E eu quero fazer um trabalho junto com esse povo, né? Esse grupo é um grupo que veio para continuar um trabalho. Então estou satisfeito com a primeira reunião.
Não, isso é muito bom, porque muita gente não tem acesso à sessão da Câmara, né? E aí é muito bom que os vereadores vêm ouvir o povo e também retribuir, né? É um projeto muito interessante, né? Tá trazendo para dentro da comunidade aqui de Caldeirão, tá ouvindo a população. Então eu creio que Caldeirão só tem a ganhar com eventos como esses. A reunião foi importante porque é uma iniciativa, como eu já havia mencionado antes, que foi retomada. E eu acho que a comunidade nunca teve uma oportunidade, né, como essa, no sentido de estar expondo, né, os problemas, as dificuldades e os anseios, tanto para a Câmara de Vereadores quanto para os secretários. E a gente considera um momento assim, importantíssimo, e espera que realmente ele aconteça outras vezes, porque eu acho que não só Caldeirão, mas o município inteiro precisa dessa parceria e dessa iniciativa da Câmara para que a gente consiga discutir melhor os nossos problemas e encontrar melhores soluções também para os mesmos. A reunião eu adorei, está todo mundo em ordem, graças a Deus. A saúde, a educação, graças a Deus, está tudo em ordem e quero que continue assim. O prefeito é maravilhoso, os vereadores estão fazendo as coisas certas, é só se unir para fazer mais ainda.